Flutter, turma, para vocês entenderem, a turbina ela pressuriza o ar e ela joga esse ar para dentro do motor. Imagina que a tua borboleta tá aberta e ele tá a milhão mandando ar lá para dentro do motor, o motor tá sugando e aí de repente você troca de marcha. Você vai lá e tira o pé do acelerador, pisa na embreagem e aí quando você tira o pé do acelerador e pisa na embreagem, você fecha a borboleta. Toda aquela pressão, aquele volume de ar vai bater na cara da borboleta e vai querer voltar pelo caminho que ele veio e vai começar a trombar com um monte de moléculas de ar que estão sendo pressurizadas pela turbina. Isso vai dar um congestionamento de ar, um engarrafamento de ar, digamos assim, dentro da sua pressurização. E aí é onde a gente escuta aquele barulho que todo mundo fala: qual a válvula que eu uso para fazer esse espirro no meu carro? Cara, sabe qual válvula fazer esse barulho? Nenhuma válvula. A off. Porque é nenhuma, literalmente, é você não ter uma válvula de alívio.